Repórter, fala sério, alô, dona de casa. Como é que tá? Seu nome é João, é? João. João de quê? João Jesus Teles Júnior. João, tu mora onde, João? Lá tá em Itu. Tá em Itu. Tua família mora pro lado de lá, caba, velho? Não. Não. Mora não. Tu tem quantos anos? 22. 22 anos. E aí tu tá vendendo o quê, João? Uma plantinha, né? É. Plantinha. A gente vê que tu tá com as coisas aí, tu dormiu onde, de onde pra hoje? Lá no posto. No posto de gasolina. Tu tem quantos anos, João? 22 anos. Tu tem mãe, tem pai? É. Mora onde eles? Mora em Feira Santana. Feira Santana. E tu saiu assim, João, assim? Tem quanto tempo que tu saiu de lá, de Feira Santana? Vai fazer um ano já. É mesmo, cara? E o que foi que aconteceu que você virou assim, andarina assim, andando, procurando lugar? Eu gosto de andar. É mesmo, velho? Você sente bem andar? É. É, mas você tem lugar pra ficar lá em Feira Santana? Tem. Tu tem irmão, velho? Tem. Quantos irmãos tu tem? Tenho dois. Dois irmãos? Como é que é o nome deles? O nome dele eu não sei direito, não. Não sabe direito, não. Esqueci o nome dos irmãos. Mas se tu, mas tu trabalha, tu tem, qual é a tua profissão, irmão? Hã? Tua profissão, qual é? É... Minha profissão? É. Servente. Servente, servente de empreendeiro. Se tu arrumar uma boquinha, um trabalho, tu encara, né, irmão? Encara. Mas até então tu tá por aí, né? É. Pelo canto, sentado aí, no cantinho. É? Mas aí vendendo também uma florzinha dessa aí, né? Pra ver se ganha um dinheirinho. E aí, tu já tomou café hoje? Não. Situação não tá boa não, né, irmão? Tá, não. Mas você vive assim porque você passou por uma decepção na sua vida, que você ganhou a estrada? Aconteceu alguma coisa? A gente olhando pra você, vê que você é uma pessoa, deve ter passado por algum problema, assim, que, né? Qual foi o problema que você passou? Dá pra ver, você passou até querendo chorar, o que foi, irmão? Nada. Hã? Não quer contar, não? Quer não, irmão? Mas é triste a situação, né, velho? Você tem vontade de voltar pra casa? Tem vontade, velho? É? Tu arrumar um carro, tu vai. Caramba, velho. Ô, João, boa sorte pra tu, viu, caba, velho? Valeu. Tu fica aqui porque de repente passa alguém pra te ajudar aqui em alguma coisa, né? Mas tu arrumar um dia de trabalho, de enxada, de foice, tu vai. De servente, de predeiro. Aí encontra tu aqui na feira, né? É. Ó, pessoal, você que tá acompanhando esse vídeo, ele tá... Vai ficar até que hora hoje aqui, irmão? É meio-dia. Aqui em frente o estádio José Rocha, aqui em Jacobina, na Feira Livre, aqui em frente. É, você que tá acompanhando aqui, a gente vê que ele é um menino trabalhador, né? A gente vê aí, precisando de ajuda, né, irmão? Tu precisa de algum ponto, assim, um espaço pra você morar? Ou você tá lá em Itaitu, você paga aluguel lá, não? Não. Tu fica com quem lá? Na quadra. Tu já ficou algum centro de recuperação alguma vez? Não. Nunca precisou, não? Centro de recuperação, né? Valeu então, irmão. Valeu. Boa sorte. O repórter Fala Sério. TV Fala Sério.